Bom dia mais uma vez aqui. Você já sabe, segue canal, compartilha com os seus amigos, cofounders, de uso qualquer um dos três links aqui embaixo para a enciclopédia, para o canal, para o bote do canal ou então para mandar novas perguntas. Esse predador está perguntando se o anjo pode participar do processo de um fundraising de seed. E o meu viés é que não, tá? Ah, e vou te dizer por quê. Como é que você se sentiria se um engenheiro que você está contratando Viesse para a entrevista e o pai dele entrasse na sala seria horroroso. Né? Você não está contratando o pai dele, não é ele que você quer, com quem você quer falar, você quer falar com o seu engenheiro. É a mesma coisa com o fundo de investimento. Eu não estou contratando o seu anjo, eu estou investindo em você, eu quero você liderando essa conversa. Ah, o anjo tem um papel? Ele tem um papel sim de apresentar, sim de me dar informações sobre como vocês operam durante a diligência, de flout for you, né, de dar, dar aquela credibilizada em vocês, mas claramente ele não deveria ser peça central do seu fundraising process, e a gente já viu isso. Né? Uh, teve uma startup que veio fazer o pitch, que quem fez o pitch foi o, o Anjo, a gente ficou super animado, e falou, pô, legal, tal, e você vai entrar dentro da empresa? E o cara falou: não, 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 sou só anjo. Quem toca aqui é a empresa. É. Puta, aí fudeu. Aí não vai funcionar, porque quem me deixou animado, quem se mostrou altamente competente era o anjo. Então não tem jeito, o anjo, ele pode servir de apoio às interações, fazendo a apresentação e me dando mais informações sobre como é, como é trabalhar com vocês, mas. Fundamentalmente, eu quero ver em quem eu estou investindo e quem eu estou investindo é no empreendedor. Então, é melhor você liderar e ser a estrela desse processo de fundraising. Espero que ajude. Se tiver comentários, manda aqui embaixo. Vamos falando. Valeu.